pra todo mundo! Agora eu vou ensinar a levar o carro da mamãe. Me acompanha. Crianças, primeiro a gente põe o dinheiro. Brincadeira que eu mais gosto? É claro que não. Aquela brincadeira de beijar. Essa. Não. Essa. Não. Essa. Não. Essa. Eu já falei que não. Essa. Não. Essa. É. Até que enfim, xará. Pera, ovo, maçã ou salada mista? Salada mista. Beija. Brincadeira que eu mais gosto? É claro que não. Aquela brincadeira de beijar. Essa. Não. Essa. Não. Essa. Não quer, não quer, não quer. Essa. Não. Essa. Eu já falei que não. Essa. É. Até que enfim, chora pra beijar, hein? Pera, ovo, maçã, salada mista? Salada mista. Beija. Precisa que levar o carro muito, muito limpinho e muita saudade. Chama eu!